pessoal, tudo bem? Então, hoje nós estamos aqui em Campina Grande do Sul e bem na Praça Central, muito bonitinha por sinal. Vou dar um giro aqui para vocês, ó. Aqui fica a principal igreja da cidade. Eu não sei o nome dela, mas vai aparecer aqui embaixo o nome da cidade, tá? E a praça é muito, muito bonitinha, ó. Tem um coreto aqui atrás. Tá vendo como é bonitinho o coreto? Tá bem aqui, ó. E também tem o prédio da prefeitura um pouco depois, os principais bancos. Vamos dar um giro então, não só nessa partezinha mais central, mas também na parte mais rural aqui da cidade. Beleza? Vamos com a gente! Pessoal, acho que o sol não vai deixar muito, mas olha que projeto bacana. Deixa eu ver se eu consigo fazer uma sombrinha aqui, não dá. Olha só que projeto legal. Então, e agora, para poder sair da cidade, tem uma ladeira, olha só. Olha só que ladeira bacana que tem para subir. Mas é isso mesmo, é assim que a gente tem que ir indo. Eu, quando chegar na parte mais rural, eu vou dar uma tirada na máscara. Mas enquanto eu estiver aqui na parte urbana, eu vou usar, né? Tem que dar o exemplo. Pessoal, olha só que agradável. Sombra o caminho todo. Tá vendo, ó? Só sombra. Muito, muito bom andar por aqui. Você nem vê o tempo passar. E o melhor, você não cruza com ninguém. Por isso que eu tô sem máscara, porque eu não tô cruzando com ninguém. E isso vale para todo mundo, tá? Essa história de que, ah, eu tô andando num lugar ao ar livre, então não precisa usar máscara, não precisa. Precisa sim. Se você estiver num lugar que tá ao ar livre, mas tem um monte de pessoas ao seu redor, tem pessoas cruzando com você, passando, né, de um lado pro outro, pessoas, principalmente se essas pessoas estiverem fazendo alguma atividade física, porque quando você faz uma atividade física, sua respiração ela fica muito mais ofegante, e nessa da respiração ficar mais ofegante, você elimina mais perdigotos. Então os perdigotos, né, e os aerossóis, eles ficam no ar durante um tempo, né? Então essa história de você ir para um parque lotado de gente, onde você está cruzando com gente o tempo todo, e dizer, ah, eu não vou usar máscara porque está ao ar livre, não cola. Se fosse desse jeito, então a gente podia fazer Réveillon, a gente podia fazer Carnaval, a gente podia fazer show ao ar livre, né? Porque a gente estaria ao ar livre. E não é verdade, né? A gente está, se você tiver ao ar livre, sem ninguém ao redor, como eu estou agora, estou gravando com vocês há um tempão, nem carro não passou. Aí tudo bem, você pode ficar sem máscara e ficar tranquilo. Agora, com um monte de gente ao redor, sem chance. Pessoal, eu estou filmando aqui dentro de uma cerca, mas a gente está num ponto bem alto. Olha só que bonita a vista da Serra do Mar, com as nuvens no meio. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom para vocês. Olha só que bacana. Bem bonito, né? E aí? Estamos aqui na encruzilhada. Tem quatro caminhos, ó. A gente, qual o caminho que a gente vai? Vamos em frente. Eu não sei qual é esse pico que tem aqui em frente, mas nossa, que vista maravilhosa. Vocês podem ver que as nuvens estão passando por cima, né? Tá vendo uma nuvem bem baixa que ela está passando por cima do morro. Bem bacana. Nossa, muito. Um caminho relativamente curto se a gente comparar com o que a gente fez lá em Colombo. Mas, nossa, cada vista que compensa, vale a pena.
bem legal, né? Bastante pinheiro mesmo. Olha só, igual você consegue ver a Serra do Mar quase inteira, né? Desde lá da ponta até lá na frente. E ainda tem um pedaço aqui que eu acho que inclusive é aquela cadeia onde tem o Pico Paraná, o Itapiroca, o Caratá. Ai, agora eu misturei com Calatrava, o Caratuva. Enfim, mas é muito legal. E é legal esse feito que estão fazendo com as nuvens, né? As nuvens, elas estão passando bem por cima, como se elas estivessem cobrindo os morros, né? Estou numa descida aqui bem longa, já desci bastante. E o medo que faz é a subida, né? Porque se eu sair de um ponto e estou retornando para esse mesmo ponto, significa dizer que se eu estou descendo, em algum momento, para chegar de volta daquele ponto, eu vou ter que subir, né? Ai, ai. Mas vamos lá, continuar. Já andou mais da metade do caminho. Pessoal, tá falando de subida, né? Eu acho que a coisa chegou antes do que eu imaginava. Vou dar um giro aqui. Olha só a subida. A vantagem é que tem um monte de vaquinha, né? A gente vai se entretendo com elas e vai subindo. Mas olha, é uma subida federal. Né? É quase uma subida dos Teletubbies, né? As colinas verdejantes dos Teletubbies. Quem tem menos de 20 anos não vai entender a piada. Tem um boi olhando estranho ali pra mim. A BR Regis Bittencourt lá embaixo e um trecho lá da Serra do Mar. Nossa, a gente subiu pra caramba. Pelo que eu vi, assim, tá um pouco mais plano agora, mas ainda tá com tendência de subida. Achava que a gente tinha acabado de subir, né? E eu acho que eu me enganei. E o pior, né? Eu não achei nenhum lugar para encostar. Pra bater o... Ali é um conjunto de montanhas onde tem o Pico Paraná, que é o ponto mais alto do... Acho que do sul do país inteiro são 1.889 metros de altura. E tem vários morros menores do lado, né? Tem o Itapiroca, que eu já fui, tem 1.805 metros. O Caratuba também tem uns 1.800. Tem o Itibaquiri, acho que o Camapuã também é nessa região. Bem bacana, né? Pelo menos a gente sobe muito, mas tem uma visão dessa, né? Isso aí, pessoal. Bom, falta menos de um quilômetro pra gente chegar de volta na parte urbana da cidade. E eu queria me despedir dessa caminhada mostrando a Serra do Mar. Nossa, tá muito bonita essa composição com as nuvens. Voltando aqui para a cidade, chegando de novo na área urbana. E, enfim, está terminando nosso passeio, né? Quando chegar lá na praça eu vou gravar mais um pouquinho. Mas é bem bacana, está terminando aqui o passeio. Ainda tem uma subida, gente. Vixe, tem um subidão aqui. Já dentro da cidade, mas vamos subir.
descobrir então. Beleza, pessoal? Vocês achavam que tinha acabado? Agora na volta da cidade, um baita de um subidão para chegar. Mas é isso mesmo, bom, solta as pontas. Estamos chegando aqui de volta. Aqui é a igreja, eu peguei o nome da igreja, é a igreja de São João Batista. Muito bacana. E meu carro já está ali na frente. A gente vai aqui encerrando o... Vai encerrando aqui o passeio. E, nossa, muito bom. Eu acho que vale a pena, sim, você tirar um dia para vir para cá. Mesmo que seja só para conhecer aqui o centrinho, a igreja, a praça central, o prédio da prefeitura que a gente mostrou no começo, o próprio coreto, né? Um coreto muito bonitinho. Então, vale muito a pena. E eu vou chegando aqui na praça e me despeço de vocês com a imagem da igreja no fundo. Vou atravessar aqui. Mas é muito bacana. A gente está chegando aqui, está começando a anoitecer. Então, o pessoal tem até um pouquinho mais movimentado a praça do que quando a gente chegou. Mas a gente vai encerrando aqui, com a foto da igreja aqui atrás, a imagem, né, da igreja. Beleza? Um abraço.